Olá pessoal, semana passada eu liberei um vídeo falando sobre proteção de dados com foco no usuário. Hoje o vídeo tem o foco na empresa. O que a sua empresa pode fazer para proteger os dados dos seus clientes? E quando a gente fala de dados dos clientes, a gente sabe que isso é um dos ativos mais valorizados, tanto pelas empresas como também pelos hackers. E nesse vídeo eu vou falar como que sua empresa pode tomar algumas medidas práticas e simples para se proteger de ataques hackers. Muitos vazamentos ocorrem porque os empresários não dão a devida importância ou não têm uma política assertiva de dados de forma segura implantada na sua empresa. E esse negócio de invasão também é conhecido como cybercrime, é um grande negócio. Uma pesquisa encomendada pela Bromion mostra que os cybercriminosos geram receitas anuais globais em torno de 1,5 trilhão de dólares. Isso são dados de 2018. E esses 1,5 trilhão de dólares, isso corresponde ao PIB da Rússia. O link dessa pesquisa eu vou deixar embaixo. Eu recomendo que vocês acessem, leiam, porque tem muitas informações pertinentes, importantes, tanto para empresas como para os usuários, cidadão comum. E como é que esses caras, esses hackers, ganham dinheiro? Invadindo sistemas, transferindo fundos, roubando dados, que depois são vendidos no mercado negro, na Deep Web, criando também arquivos, em pendrives ou CDs. Lembro que a LGPD, que é a Lei Geral de Proteção de Dados, já está em vigor desde agosto do ano passado. E os consumidores, a gente percebe que já faz algum tempo que já estão tomando consciência dos seus direitos. E as empresas que permitirem vazamentos serão multadas, pois conforme a lei também foi criada a Autoridade Nacional de proteção de dados, que vai fiscalizar e propor punições, obviamente, se for o caso. Portanto, além do aspecto segurança, os empresários e gestores precisam se preocupar com a reputação do seu negócio e ser reconhecida como uma empresa segura para ter a confiança dos seus clientes, parceiros e fornecedores. Eu vou passar aqui algumas recomendações para você proteger melhor os seus dados e dos seus clientes. Vamos lá? O primeiro item que eu vou comentar aqui com vocês, como medida protetiva, é o data mapping. O que que é o data mapping? A primeira coisa a fazer é fazer exatamente esse mapeamento de dados, ou seja, conhecer a sua base de informações, o que você coletou até agora. Com o mapeamento de dados, você vai ter um diagnóstico e saber como que a sua empresa trata os dados dos clientes, dos seus funcionários, fornecedores, parceiros. A execução do mapeamento de dados não é um processo simples. Ele é minucioso e exige conhecimentos técnicos de quem executa, pois realmente não são, são vários itens, são mais de 15 itens para ser avaliado. Eu não vou entrar muito em detalhes aqui a respeito do data mapping, isso eu posso fazer num outro vídeo, ok? Mas fica a dica que o primeiro item a ser proposto dentro dessa reformulação da sua base de informações é fazer o data mapping. Coleta de dados. Concentre-se sempre na coleta de dados, que é realmente essencial para as suas estratégias de marketing. Com isso, você diminui o valor externo dos seus dados e ganha o respeito dos clientes. O que é valor externo? Se você precisa disponibilizar um serviço ou um produto em troca de uma informação, peça só aquela informação. Se for uma conta de e-mail, peça só a conta de e-mail. Não precisa pedir vários outros
vários outros itens, vários outros dados, que isso aí só enriquece a sua base de dados sem necessidade. Isso aí, como a gente falou lá no início, é atrativo também para os hackers. Quanto mais dados, na verdade, você armazena, mais valor ele vai ter para um sistema de invasão. Então, se você precisa liberar algum produto, peça só aquilo que realmente você precisa. Indo em frente, senhas fortes. Com muita frequência e naturalidade, empresas têm criado senhas muito fracas, tipo número do celular, o nome ou data de criação da empresa, sequências, tipo 1, 2, 3, 4, 5, 6 e outras, muito comuns. Portanto, crie senhas fortes. E o que é uma senha forte? Que tenha um comprimento de pelo menos 10 caracteres, contenha letras maiúsculas, letras minúsculas, números e caracteres especiais. O uso de sistemas de criptografia também é altamente recomendado. Também sobre criptografia de dados, a gente pode falar num outro momento, que isso aí também é outro assunto bem complexo. Um outro item muito importante: acesso aos dados. Nem todos da sua empresa precisam ter acesso aos dados dos seus clientes. Criar uma política de acesso diminui a vulnerabilidade de acesso e as chances de comprometimento. Então, defina os níveis de acesso que cada funcionário, o colaborador, deve ter dentro da sua empresa. Ou seja, quem precisa acessar o quê, quando e por quê? O RH acessa dados de clientes que é necessário apenas para o setor deles. Coisa que a equipe de marketing, por exemplo, não precisa, ou vice-versa. Antivírus. Um software antivírus, ele não faz mágica, mas é um componente fundamental no processo de proteção de dados e outros arquivos da sua empresa. Embora inúmeras ferramentas são conhecidas como antivírus, na verdade também colaboram na proteção de cavalo de Troia, worms, malwares e vários outros tipos de invasões. Um lembrete relevante e indispensável sobre antivírus: mantenha seus programas de proteção sempre atualizados. Faça desse processo uma rotina na empresa. Backup de dados. Essa prática, que também precisa fazer parte da rotina de toda empresa, consiste em copiar ou arquivar arquivos num dado, num local seguro, seja num servidor externo ou num serviço especializado, na verdade. Mantenha sempre uma cópia fora da empresa. No caso de incêndio ou outro tipo de catástrofe, roubos, etc., você pode recuperar toda a sua base de dados. Quase todos os serviços de hospedagem têm planos que contemplam backups de dados. Converse com o pessoal da hospedagem e conheça os procedimentos de segurança. Cria uma cultura de proteção de dados na empresa. Seus colaboradores precisam ter conhecimento sobre invasões, dispositivos de proteção, hackers. Eles não precisam ser especialistas, mas é importante que eles saibam como que acontecem as invasões, quais os principais motivos e, dentro de cada uma responsabilidade, o que que cada um pode fazer para evitar esse tipo de situação. Nas pequenas e médias empresas, principalmente nos ambientes físicos, o funcionário é o que tem o primeiro contato com o cliente e o que coleta os dados. Daí a importância dele saber sobre proteção. Promova internamente palestras e workshops para falar sobre o assunto. Para o pessoal que vai fazer efetivamente a proteção dos dados da sua empresa, treine, capacite, para essas pessoas saberem lidar com os dados da empresa.
A LGPD, a Lei Geral de Proteção de Dados, ela pede isso. Você, empresário, gestor, você vai precisar ter uma pessoa que vai trabalhar com os dados do seu cliente. Isso é muito importante. Na palestra do dia 23 sobre a LGPD, que vamos fazer dentro do programa Bom Negócio, Vale do Pinhão, a gente vai comentar sobre isso. A respeito dessa apresentação, também eu vou deixar o link abaixo. Obviamente, existem várias outras práticas sobre segurança de dados. E o que eu falei aqui são ações básicas que qualquer empresa de qualquer porte pode começar a fazer. Proteger os dados do cliente é vital para a sua empresa. E agora, com a LGPD, a coisa fica muito mais séria. Lembrando sempre que incidentes com segurança sempre vão acontecer. Existem dois tipos de empresas: aquelas que sabem que já tiveram um vazamento e aquelas que ainda não descobriram. Agora, com a aprovação da Lei Geral de Proteção de Dados, o momento é ideal para tomar medidas protetivas e implementar de fato políticas de segurança sérias na sua empresa em relação aos dados dos clientes. Espero que as recomendações acima tenham sido úteis e espero todos na nossa live do dia 23 de fevereiro, às 14 horas, dentro do ciclo de palestras do programa Bom Negócio Vale do Pinhão. Essa apresentação, ela acontece em parceria com a comunidade de profissionais inquietos. Aproveite que é gratuito. Convide os amigos, passe o link para eles. Obrigado e nós vemos em breve.